defendo a valorização dos servidores públicos, e por defender o servidor público, destaco a importância da guarda. Sou professor concursado, e como professor várias vezes, lá no Tancredo, lá no Padre Antônio Vieira, lá no Angelina, nós tínhamos a patrulha escolar, com os colegas da guarda cumprindo o seu papel de forma excelente. Nós temos a guarda municipal sem condição. Nós temos a guarda municipal sem efetivo. E defender a guarda municipal, eu acho contraditório, porque nós acabamos de votar uma emenda que diminuía o teto da alíquota. Então, eu sou a favor da aposentadoria especial para a guarda, mas depois que se aposenta, paga 14%. Tem uma contradição aí. Tem uma contradição. Eu voto favorável à emenda da aposentadoria da guarda,